Oi. Fala pro senhor. Eu já assisti muito o senhor da televisão lá. Muito. Aí eu fiquei fã seu. Ah, que bom. Eu fiquei fã seu. Eu fico feliz. Aí eu também, fiquei fã do Chico Abel. E eu falava, porque eu não acredito que estou vendo. Eu falava, deixa eu voltar a trazer o Chico Abel aqui pra ele. Filma nós aqui. Cá estou, né? Cá estou. O homem chega aqui. Nós vamos cantar um conto da moda? Vamos cantar uma letra. Ele vai mostrar para nós. Cantar uma de vocês. Ele perguntou se nós era duplo, porque estão muito afinadinhos, certinho. É, eu falei. Cantos do mesmo. Vocês parecem que já se conheciam, né? Mas é que vocês já cantaram muito junto, né? Ah, nós cantamos muito junto. Não sei o que nós vamos cantar. Aquela moda que eu cantei, que é de legal, que é a do Padre João. Do Padre. Só que eu cantei sozinho. Aí ficou até bom, né? É. Ah, então, podia cantar ela, né? Do Padre João. Eu cantei lá, mas só não tem instrumento, sem nada. Ah, é. Do Padre João. Eu gostei. Aqui de Guaradapé, aquele lá foi acontecido mesmo. É. Foi acontecido. Em 1950. 1950. Que aconteceu isso. Então vamos cantar, então. Vamos. Então vamos lá. Meus senhores e senhoras, quero que preste atenção. Nos versos que eu vou cantar, já me dói no coração. 19 de agosto, tivemos grande emoção. Lá em Maria da Fé, mais um Jesus cruel foi matado o Padre João. Isto foi às 7 horas, quando a missa terminou, o povo já retirava, dentro da igreja ficou. Era uma pessoa estranha e o padre nem desconfiou. Tava com mal intenção, mas com sua mousa na mão, 5 tiros disparou. Bem perto ali estava somente uma senhora, vendo aquela judiação, chamou por Nossa Senhora. Ele virou e disse, isso foi na mesma hora. Vai não conta pra ninguém, eu te mato
também está, e o da igreja pra fora. Com a ordem do senhor bispo, pra pousa alegre levou, lá ele foi sepultado, deste mundo descansou. Teve um enterro lindo, não teve quem não chorou. Deu pena pra muita gente, porque morreu inocente, vive lá na mão de um traidor. Do sacerdote, a cidade mudeceu, coberta toda de luto, o povo se emudeceu. Ficamos emocionados com o fato que se deu. O senhor Luiz Panaim e eu não cavi tão ruim assim, matou-me Cristo de Deus. Essa é pesada, hein? O seu Lázaro só vai na internet sozinho, não? Oi? O senhor vai na internet procurar as coisas ou não? Ou... Procuro? É, não é alguém que coloca pro senhor, não. Não, eu já procuro. Já sabe, já sabe achar, né? Mais ou menos seja. Não, mas, ó, eu ligo aqui, eu quero ouvir o Chico AB filmando. Até o Patonzinho aí. Ah, já aparece lá, que legal. Então, eu perguntei pro senhor o que, que o senhor faz. O senhor falou que não faz nada, mas o senhor faz. O senhor vai visitar a Dona Yolanda, o senhor assiste Chico Abeia, já acho... peguei duas coisas que o senhor faz, né? Canta moda. Canta moda aí, de certo, sozinho. Não, eu falei assim, que eu não faço nada no bom sentido. Que... Nada produtivo, né? De que quero... gere renda. Agora... Só quer cantar outra também, a letra também. Eu sou antigo, eu gosto de... Ainda tem outra moda também, de viola também, de fazenda também. Lá. É... fazendo lá. Tem só um pedacinho, só um pedacinho. Não, porque ele não sabe. É essa aqui que gravou no disco. Foi... Que é do seu CD. Dia 22 de agosto, abalou o Brasil inteiro. Com a morte do Juscelino no estadista brasileiro, acidente na via do Tadê, sino a Rio de Janeiro. Diamantina perdeu um filho, que orgulhava, vai ser mineira. Esse era um letrão também. Essa é bem arrumadinha. É. Você queria fazer a Mula Bragança? Esse? É. É uma letra também. Sabe? Essa é muito antiga também, demais. É antiga. Essa é a música da Sagatira. Essa nunca ninguém viu cantar. É? Da Sagatira. Ah, é de Catira? Vocês dançavam catira, era só nas festas ou dançavam catira no São Gonçalo também? Como que era? Não, aqui... o catira, eu lembrei muito e dancei muito. O casamento, tinha casamento aí, lá aí tinha duas salas. Tem uma sala lá era do baile, e a outra de casa era do catira. Amanhecia dançando catira, despregava o tabuado, tinha que pregar lá. E,
Eu tenho saudade das coisas tudo, nossa. E não tinha aquele negócio de desafio? O calango? Eu tinha. Chamava, tinha. Como é que chamava? Chamava desafio ou calango? Era desafio. Né? Desafio. É. O senhor não participava do desafio, não? Não, eu não participei, não. Tem que ser bom no improviso, né? É. Você também não, Zé? Que nem eu. Que nem o 82 que gosta, né? O, como é que chama? O, ah, esqueci o nome dos dois lá que tem lá. Que gosta de cantar dos dois pandeiros. Um faz aqui, outro rebate. Isso, lá. É bonito isso, né? Eu gosto. Que violinha tá querendo? Mas ele tá querendo, ele tá chamando a mula Bragança, parece que não tá querendo que ela venha. Tá vamos? Tá vamos lá então. Animadão, eu gosto desde criança, pra mim tem muito valor, mas se for mesmo de confiança, da marca da minha mula, não é qualquer peão que amassa, é um mulão de qualidade. O nome dela é Bragança. O valor deste animal não há dinheiro que alcança. Eu viajo dia e noite. Que a minha mula não cansa. Viajando pra Mato Grosso, eu passei por Barra Mansa. Com 3 dias de viagem, cheguei em Porto Esperança. Eu cheguei numa fazenda do senhor Francisco Pança. Ali fiz uma parada pra ver se a mula descansa. Pedi pousada pra ele, me prestou muita confiança. Já levou nós lá pra dentro, hoje vai ser uma festa. Veio a filha do patrão, com a farinha bem mansa, dos cabelos bem penteados. Do nas costas jogado as tranças, relógio feito por cera, na mão esquerda a aliança, vestido feito na moda, com recorte toda a França. Viola, moço, se afinar nós canta, você canta na segunda, que a primeira você cansa. Nós cantamos a noite inteira, de dar saudade e lembrança. A voz daquela cabocla, o mundo inteiro balança.
Bragança, quando eu fui pra despedir, minha voz parou na garganta. Sei que eu morro de saudade, longe dessa rosa branca. Quem nasceu para sofrer, padece desde criança. Essa é sua também, seu lado? É de parceria com esse aí lá. Até um de Manhã da Fé também, quer dizer. Ah, é, você falou é, dessa, mesmo. Né? Manhã da Fé, é. Bonito. Vamos cantar mais baixo, vai pra fazer. Maria da Fé, que está no alto do monte, escondida no horizonte, a cidade das oliveiras, tem água pura e vertente, é a ligada boa mantiqueira. A 1250 de altura, tem a atmosfera mais pura desta nação brasileira. Cidade agropecuária, com vasto potencial, a lavoura da batata é a sua fonte principal. Os armazéns da Malvinas é grande o centro comercial. Demarca chá econômica, banco do Brasil principal. Futura cidade turista, pra felicidade geral. Todo mundo aqui trabalha, na cidade no sertão, aonde ronca o trator, Deus bravando nosso chão, sua saco é transportada por carreta e caminhão. Vai pro Rio, pro Nordeste, progredindo a nação, na semente da batata é a canga na produção. Ao nosso povo mariense, ao prefeito e autoridade, nossos votos de felicidade, muita saúde, paz e amor. Salve a rainha do progresso, que tem brilho e tem as dores. É a cidade da alegria, porque em seu nome tem Maria, é a mãe do Salvador. E aí, Zé? Agora vamos encerrar com a Fazenda Taquarada. Fazenda Taquarada? É. Já tudo também é a moda.
fazenda Taquaral tá sendo muito afamada. É das melhores que eu conheço no interior do estado. É na produção do leite, também na raça de gado. Ela é uma maravilha, tem muitas vacas e novilhas pelo campo esparramar. É um menino caprichoso, o senhor Sebastião Beira. O seu gado é bem tratado dentro da sua mangueira, com muitos quilos de leite, só tem vacas de primeira. Nas festas, na exposição, o seu gado é campeão em toda a região mineira. Na pasta, placosteio da fazenda, tem uma tropa dourada que chama mesmo a atenção. Onde tem apresentada tudo com a letra X das quatro pernas rajadas. É só o tropeiro falar, se forma em qualquer lugar, é muito bem ensinar. O seu nome é registrado, o seu gadizo a tropa, aonde tem desfilado, já venceu muito torneio, honestamente julgado. O seu boi de qualidade, com muita edicidade, já muitas vezes premiado. Ofereço essa homenagem, falando um pouco que tem, falar bem de quem merece, eu acho que não convém. Na sala da sua sede, troféu já tem mais de 100. E neste céu que mais brilha, pra você e sua família, aceito meus parabéns. É isso aí, seu Lázaro e seu Zé Purguinha. Ô, seu Lázaro, eu tenho uma curiosidade. Quando o senhor era criança, quando o senhor era jovem, como que o senhor imaginava que ia ser a sua vida de adulto? Ah, eu não imaginava que jeito ia ser. A gente, nessa parte, eu nem imaginava. Não passava nada na sua cabeça? Não passava nada na cabeça. Nunca, mas o senhor não queria comprar terra, casar, ter filho? Quando era criancinha, não. Quando era criancinha? Só queria brincar. Brincar. Aí depois que eu fui lá para os meus 14, 15 anos, aí eu já tinha o interesse de trabalhar, adquirir alguma coisa, comprar um... Comprar, a paixão minha era comprar um jipe. Ah, um jipe. E comprei mesmo.
Diz que o primeiro carro que chegou aqui na mata foi um Jeep do médico, não foi isso? É, do Jeep foi. É. É. E eu, aí o sonho meu era comprar um Jeep. E cabia comprando mesmo. Comprou um Jeep mesmo? Comprei mesmo. Aí, com história aí. Aí, casei, trabalhei bastante, criei os filhos, graças a Deus. Ô, seu Lázaro, e as brincadeiras de criança, o que que eram as suas? Ei, ai, ai, nós brincava muito de pular pulador, andar em carrinho de... Carrinho de roda, de pau, assim, brincar de carrinho. Estilingue? Estilingue, pra passarinho. Estilingue, os passarinhos deitados na pelotinha. Desceu o morro na canoa do coqueiro também, da palmeira? Fazia também, não fazia? Fazia também. E você, Zé, você lembra quando você era criança, você queria ser alguma coisa? Você tinha algum sonho ou não? Ah, a gente tinha pra sonho de muita coisa, né? É. Mas fala algum que você queria ser. O sonho, quando eu era criança, meu pai, tudo a vida, só sabe, tudo a vida meu pai tinha boiada. Quando eu era criança, eu falava, será que um dia eu vou ter uma boiada? Pensava comigo. De graça a Deus. Hoje tem. Tem. Comprei e faz muitos anos que eu mexo com isso. Legal. Bom, agora eu acho que para encerrar, nós vamos cantar uma letra aqui. Mais uma? Mais uma letra do Tião do Carrasco, não é nossa não. Nós vamos cantar uma letra, que ela é muito uma letra que... Essa letra, ele está aí, ele que é prova. Não é qualquer dupla que canta essa letra, não. Ela é complicada. Não é, mãe? A Lula do Caixa. Só vê que sucesso aí na internet, você não vê, né? Ninguém canta ela, sei ser o dono dela que fez. É, vocês fazem de mim o que vocês fizeram. É, vamos cantar. Vocês estão nas suas casas. Vamos cantar. Não, então, para encerrar. Vambora. Moda arrogante, cumprindo o inferno na vista, arranhando o nosso idioma, chegou numa cidade paulista e entrou na churrascaria, feito um galo jogando a crista. Foi fazendo para um proprietário. Passei sua nova revista, essa loura bonita do caixa. Será minha primeira conquista. De machão, foi falando num jeito brutal, vai dizer pra loira bonita, eu nunca vi mulher igual, quero pegar o corpinho dela e beijar do começo ao final. Vou fazer igual boi pro botão, carrascão e o coxo que vem da madeira, só o cheiro e o gosto do sal. Foi falando, espera um momento, entrou
manhã do 38 e mostrando o documento. Essa loira é a minha esposa, veja a certidão de casamento, vai fazer tudo o que eu mandar. Vou levar muito vento ao cinzeiro. Beijando o 38, tremendo de joelho no chão, passou a noite lambendo ao soalho do grande salão e levando uma chuva de tapa cada vez que pedia perdão. Apanhou que nem vacas na hora, foi jogado pra lá do portão e saiu andando encolhido. Nunca mais pôde ser garanhão. Esse é bem machista, hein? Hã? Não, essa mulher, ela termina cantando uma posição e sai pontilhando outra posição. Ele já percebeu tudo. Chicado. Bom, agora eu tô com conta sua. Eu não tô acreditando. Você não tá acreditando que eu tô aqui? Oi? Filmando o senhor? Você não tá acreditando que eu tô aqui filmando o senhor? Não tô. O Raimundo até chorou. Quando o senhor olhar na televisão, o senhor vai acreditar. Falou, não, era verdade mesmo. O Raimundo até chorou. Consegui chegar. Não, eu não acredito por duas coisas. Um que é aquele problema de sentimento, né? Sentimento. O dia que eu vi, até foi lá na casa do Zé Arildo, o senhor filmando lá a mulher, estirando leite lá. Vou falar a verdade. Mas falei, mas eu queria ter essa vida aqui de jeito. Falei, um dia eu podia conhecer esse homem, não conhecia. Pode ser. Teve um dia que você comentou. Quando você comentou comigo um dia aqui, só falou assim, eu vou falar para procurar. Chamar o seu Chico para mais de vir cá firmar aqui, né? Cantar umas modas. Aí pra você ver. Agora o monte de Antônio de tempo em casa e falou que eu falei, vem que oi, né, Zé? Falou, né? Vamos domingo lá. Ai, meu Deus do céu, isso aí. Essas coisas é por Deus, né? Aí ele queria por Deus primeiro. Aí ele falou. A gente tem um. A gente tem um sonho. E não vê que não tem como realizar esse sonho. Fica quieto, uma hora Deus dá um jeito aí e realiza. Aí... Olha lá, vai ver que foi ela que ajudou o senhor ali. A Nossa Senhora que está ali atrás, olha lá. Aí, pois é, tá vendo? É. E eu sou muito devoto de Nossa Senhora. Você viu na chegada aí da casa, sim, ali? É. Tinha Nossa Senhora. Casa, foi lá na cruz, tinha o retrato da cruz que a Rosa fez lá. Bom, vamos na tia Holanda? Vai, depois nós encerramos. O senhor vai lá com nós, né? Oi. Tá bom, então vamos embora lá. Oi. Vamos lá na tia Holanda. Nós vamos a pé lá? A pertinho. Oi, é aqui bem pertinho. É, não sei, ué. É pertinho, olha, estou. Então vamos. Vamos deixar lá. Deixa aí mesmo. Agora, a casinha dela é daquelas casinhas antigas, de um fogão de lenha. Essas aí que eu gosto. Já tá com a bomba ligada ali, né? É bem... Ah, ela vai chegando aqui. Ah, vem vindo? Aí, cara. Beleza. Arcadinha. Vai, tá filmando, pode vir, tá filmando, senhor. Eu vou lá ver o café seu lá. Eu vou lá ver o café seu lá. Bom dia, dona Elana. Muito prazer. Eu sou o Chico. O Chico Abeia.
Eu vim ver o seu sabão. Diz que a senhora faz sabão de cinza aí. Verdade? Verdade. É? Tem algum para vender aí, não? Tem. Tem. E tem no tacho também, não? Não. No tacho não tem? Nem tacho não tem pra fazer. Ah, é? Mas como que a senhora faz, então? Ah, empresta. Ah, empresta dos outros. Ah, empresta dos outros? É? E a de quadro tá fazendo, não? De quadro tem? Tem um pouquinho. Tem um pouquinho. Mas não tô querendo fazer mais. Não? Porque dá muito trabalho, né? Dá trabalho e para a lenha é muito difícil para arranjar. A lenha? É. Ah, mas a senhora tem, de certo, tem algum parente aqui mais jovem que arruma para a senhora, não tem, não? Tem, de vez em quando tem. Quanto tempo que a senhora demora para fazer um sabão, uma tachada? 2 dias. 2 dias a senhora tira? É muito rápido. Tem gente que demora 10 dias, 15 dias. 2 dias, até 3 dias, mas muito difícil. É. Até 3 dias. Mas de certo é porque a senhora faz de pouquinho, não é não? É pouquinho. É de pouquinho. Ah, quando o faz muito. A taxa é pequena. A taxa é pequena. É, pequeno. E a vez, arruína o sabão, desanda também não? Acontece isso não? Não. Nunca, nunca perdeu? Não, nunca. Nunca perdeu? Nunca. Então tá bom. A senhora... Tá bom, tá. Vamos lá. Oi? Você quer uma pedra aí? Sabão, qual foi o teu sopouso ali? Ali. Ah, o fogãozinho ali. É nesse fogão que a senhora faz, não? Não, faz no terreiro. A senhora faz no terreiro. Olha que gostosinha essa casa. Ah, seu lado, agora eu entendi. Aqui que é gostoso, né? É, não, o senhor tem toda a razão, eu concordo plenamente com o senhor. Aqui que é bom. Aqui é outro mundo. Não, aqui é. Aqui é. Como diz o senhor, aqui é o meu lugar. Pois é. Nós estávamos falando, dona Yolanda, que ele gosta muito de lugar assim, igual a sua casa, né? Olha, uma casa. Não, com a minha, né? Não, mas quer dizer, não é. A senhora está com quantos anos, dona Yolanda? 61. 71? Ah, 81. A senhora nasceu onde? Que lugar que nasceu? Ali mesmo. Aqui na mata mesmo? Na mata, lá perto do Ramiro. Perto do Ramiro também? Para baixo lá. Para baixo do Ramiro? É. Não é no onde que, na casa que o senhor falou, que é onde que é o rancho ali? Para baixo um pouquinho. Para baixo? É que é porque tem, tem... Aqui é a cocheirinha, não tem o cocheirinho? Tem é várias casas ali. Ah, tá certo. Tá bom. A senhora lembra como que era quando a senhora era criança? Lembro. Lembra? O que a senhora fazia quando era pequena? Quando era pequena, não sei, mas quando tinha uns 8 anos, eu ia para a roça. Ia para a roça? Ia trabalhar? Trabalhar. Qual? Trabalhar com minha mãe um pouquinho. A mãe também pegava na enxada? Pegava. É. O primeiro serviço seu na roça, qual que foi? Plantar batata. Plantar batata. É. Trabalhava na roça mesmo. Plantar batata, plantar feijão, plantar milho. Era o que o povo plantava aqui, era batata, né? Batata, feijão e milho. É. E o sabão seu? A senhora tem para vender aí? Ou não? Não, tem, mas eu... É, tem é pro gasto seu, né? Não, eu não gasto, né? Eu dou tudo pros outros. Dá pros outros? Eu levei uma caixa pra dentro. Que jeito que tá. A senhora embrulha ele na paia, não? Põe no papel. Tá no papel, né? Põe no papel. Ah, a senhora bota no papel. Ah, a senhora faz quadradinho, né? Esse não. Esse não é? É. Vai. Aqui também me descendo, já tô. Aí sobe um pouquinho e embrulha assim. Ô, dona Yolanda, que planta que a senhora coloca aí Eu não sei se a coloca na adequada ou coloca na hora que tá no tacho. Não, eu cozinho no adequado até ele engrossar. Só no adequado, porque esse aqui eu não põe soda. Não põe soda, né? Não. Tá, mas e a planta que a senhora usa aí? Que planta que é? Mato de mango? Que não planta... põe nada mais. Ah, não põe mais? Mas de primeiro colocava. Primeiro colocava. Por que a senhora não coloca mais? Ah,
Mas... fica bom sem também? Fica aí, ó. E a senhora toma banho com isso aí, não? Não. Não? Eu não vou tomar. Uai, eu não gosto. Ué, eu não gosto? A senhora enjoou dele? Foi melhor só com ele, né? Era só com ele? Tava pra lavar roupa. Era só com ele? Só com ele. Mas por que que a senhora não usa ele? Eu uso ele, sabia? Deixa a pele macia. Ai, eu não sei, o pessoal gosta. O pessoal gosta. Aí, olha. Ah, olha, é diferente o seu, né? Por que que ele não fica preto? Sim. Mas tem uns que ficava preto, não era? Será que o seu vai mais rápido? Será que é isso? Pode ser, né? Porque faz em pouco tempo. Legal. Eu passo a mão tudo dos dois também, tem outro. O outro a senhora faz também. Esse aí é com a soda. Esse aqui é com a soda, só pra lavar roupa. Esse aí a senhora não vai parar de fazer. Esse não. Esse não. Esse arde o nariz da gente, não arde? Ah, desse. É, o outro. Só pra lavar roupa. Esse é só pra lavar roupa. Ah, esse aí não, esse aí é de cinza, né? De cinza também. Acho que tava no lugar errado aí. Botaram no lugar errado. Deixa eu ver. Até ficar. Esse é qual? Esse é de soda, né? Soda. Esse é de soda, né? É. Ô, dona Leolane, quem que faz sua comida? É a senhora mesmo? Eu mesmo. É? Mas não vê gente. E a senhora come as comidas de antigamente, não? Com o quê? Muito pouco. Chama de você, muito. Dopa de fome? Não, não. Tem dia que eu como na casa do Cio, hoje mesmo eu sei na casa do Dima. Eu falei, não sei como é que me cansar. Eu vou pra uma lenha. A senhora vai lenhar também? Vou. Só canto do pato. Legal. Você vai começar a me pegar no subir. Ô, seu Lázaro, eu acho que eu devia mandar construir uma dessa pro senhor também, pro senhor passar umas horas do dia. Ah, e pior que eu tenho vontade mesmo. É, pelo menos eu tenho a tia aqui pra vir de vez em quando, né? Ah, não, eu venho todo dia, né? Todo dia. Todo dia eu venho aqui. Quando eu não venho, eu acho farta, né? Quando não vem, acho farta, né? É. E o cafezinho dela... É melhor que você lá? Ah, é. Cafezinho não tem como que beber, meu. E a senhora acende o fogão. Cadê o fogão a gás, não tem? Olha lá. Ah, tem um a gás também ali. E a senhora acende a lenha todo dia, não? Acende todo dia. Ah, a senhora estava falando que a senhora mesmo que vai lenhar. Eucalipto. O que que a senhora pega? Qualquer lenha. Qualquer lenha. Sendo lenha, qualquer um. Qualquer uma. Mas eles estão querendo muito que ela vai lenhar, não por mais... não. É perigoso sozinha, né, machucar. E eu tô aqui pra lenhar, não tá ali? Vi umas árvores de lenha bonitas lá e fui lenhar. Cheguei lá cedo. Cortei os gás de tudo. Joguei para baixo de um vaso. Depois eu vim aqui, fui ao almoço e depois fui lá buscar. Esqueci alguma coisa. Aí esqueci. Aí cheguei conversando com o marinheiro do Pantanal, onde que é. Aí na beirinha ali, fui lá, achou. Estou tudo aqui. Mas é bastante lenha. O Dona Yolanda, a senhora amarra o feixe com corda ou não? Qualquer coisa. Qualquer coisa. É. De primeiro era com cipó, não era? Cipó. Agora nem não pega cipó. Nem não pega cipó mais. Corda, tira de pano. Tira de pano é o que tiver, né? Cipó, tiver. Mas é difícil passar. Não é os matos, pô, quanto os nossos. Esse barulho que tá fazendo é a sua bomba d'água? É a bomba. É a bomba, né? Deve ser. É assim, a mulher ligou. Então tá bom. Mas, ô Dona Yolanda, a senhora falou que não vende o sabão? E aí, eu queria comprar um. Eu vendo. A senhora, pra mim, a senhora vende? Sim. Ah, obrigado. Eu não nada. Quanto que é, então? Te doar. Doar? Te doar. Então vou ter que aceitar, né? Então. Então tá bom, agradeço. Ai, que lindo. Deixa eu abrir ele aqui. Eu quero filmar ele, que eu achei diferente o seu sabão. Só que eu faço um mais grande, outro mais pequeno, pra mim não tem coisa não. Não é pra vender? É, bonito ele. E ele é firminho, né? Assim. Gostei do seu sabão. Tá bom. Olha lá, o Zé já vai experimentar o seu café. Vai mexer pro café. A senhora tá escolhendo um pra mim?
Foi ele aí, ó. Não, qualquer um, tá bom. Aqui, ah, esse é o redondo. Eu fiz um pão aí. Um pão, né? De rapa do tacho. Aí, ó. Ah, então, por que que esse aí ficou desse jeito? E esse é pintadinho aqui? Esse aí é outra batida, né? É outra batida. Aí secou mais no tacho aí, ó. Ah, ele secou mais no tacho. Já secou mais, né? Tá legal. É pra eu escolher, é isso? Vou levar aí, ó. Não. Eu escolho esse aqui, então. Não, pode levar tudo aí. Como levar tudo? Uai? Não, mas a senhora falou que nem sabe se vai fazer mais, eu não posso levar tudo. Pode levar sim. Ah, meu Deus do céu. O que que eu faço agora? Mas eu, nossa, mas é muito presente pra mim. Aí, ó. Deixa eu pagar, filha. Mas olha, eu sei que a senhora tem um freguês bom aqui, que é o Lázaro. E na hora que ele quiser, onde que ele vai arrumar sabão? A senhora tem que ter aí pra ele. Ah, não, já dei, filho. Já deu? Já dei sabão com o tempo, filho. Tá bom. Nossa, mas um eu consigo levar, mas agora tudo isso aí. Não pode levar, pode. Se botar numa sacolinha, então. Tá numa sacola. A senhora tem aí ou tem que buscar no carro? Eu vou campear pra isso. Vai campear. Senão eu tenho lá no carro. Nossa, pra levar isso aí eu arrumo. Nem que eu tenha que fazer. Olha, essa é meio, muito grande. A senhora vai perder uma grandona, né? Eu tenho. Essa meia onda. É, eu fico com dó. Eu vou buscar no carro lá que eu acho que eu tenho, tá bom? Ela faz as comidinhas dela. É, então, eu perguntei quem que cozinha, ela falou que é ela mesmo, né? É, ela mesmo. Ô, dona Yolanda, eu agradeço demais, viu? Eu vou pedir pro Zé filmar eu de novo, porque eu quero dar um abraço na senhora pra agradecer isso aqui. A senhora permite que eu dê um abraço? Permite. Obrigado, viu? Obrigado. Seu sabão vai ser muito bem utilizado e eu vou dar para pessoas especiais que eu encontrar pela minha frente, viu? Tá. Muito obrigado. De nada. Se eu filmar mais, eu faço mais. Tá bom. Eu jurei por ela, se eu não ia fazer mais. Mas por que que a senhora jurou? Porque dá muito trabalho? Não, porque ó, o jeito de fazer, o tacho é pequeno. Aí põe lá, fica uns dois dias cozinhando lá e dá só um pouquinho. Mas a senhora cozinha um pouco, depois sai, depois volta? É. Não precisa ficar direto, não, né? Não, precisa não. Legal. É bom de fazer. É. Gostoso de fazer. Ô, Lázaro, ela tá falando assim que o tacho é pequeno e não tem quem lenha pra ela, quem traga lenha. Eu arrumo lenha pra ela aqui. Do, é. Assim, é pra fazer sabão. Que, pra fazer sabão? Arruma. Fazer sabão. Então tá bom. Arrumo lá, ali de... Resto de construção, nós traz pra ela. Traz pra cá, né? Agora, eles não estão querendo que ela vá lá. Que ela vai lenhar. Ah, eles não estão querendo que ela vai lenhar. Entendi, tá certo. Que ela já... Que é perigoso pra já ela. Já caiu umas partes, veio, machuca, né? Tá certo. Não, aí eu entendi, tá já certo. Machuca, então. Tá certo, tá certo. É. Mas ela não esquece o sabor, ela tem que fazer mesmo. Ah, agora entendi. Qual que é? O problema é que não deixa ela lenhar, né? É. Não é que não tem lenha, né? Agora entendi. Mas vai ter que tomar um café agora, né? É o cafezinho. Olha lá. É nosso esse aí, porque o Zé já tomou, né? Eu já tomei. O café eu já tomei. O Zé já se adiantou já, né? muito obrigado, dona Yolanda. Senta um pouco aí. Vamos sentar um pouquinho, então. E aquilo ali no fumeiro é toicinho? É. Couro. É couro de porco? É. É corinho, né? É couro. Nós tivemos lá no Reino de Ouro, coitada da Luzia, tá marcha. Tem os porquinhos, ele. Tem porquinho? Tem. Ah, vou filmar. Tem um gato pra ela andar. Que hora que a senhora acorda, dona Yolanda? Agora eu acordo, pode admirar. Como? 2 horas? Pode, meu, que tem. Ela levanta cedo. A senhora acorda 2 horas? Faz 2 horas, 3 horas. É, e faz o quê? Não, fica deitada.
Ah, fica deitado. Deitado, como é que acompanhava? As rezas que passam. Ah, a senhora fica escutando reza. É. Ah, tá bom. Eu tenho que avisar. Mas que hora que a senhora vai deitar na cama? Que horas são? 6 horas, com as galinhas. Ah, com as galinhas. Ah, mas por isso que acorda cedo, então, né? Não, não. Não. Só pra esquentar. E quem que pinta as suas unhas? Ninguém. Ninguém? Ela aparece sozinha? É a senhora mesmo? Eu falei, ela não pinta onde. Ah. Que lindo. Que legal. Eu não vou pintar a unha, não. Ué, mas por que que tá pintado agora, então? Porque ela pintou onde. Ah. Tá certo. É a netinha dela, né? É a netinha. Ah, a netinha que quis fazer uma graça, né? É, netinha. Tá certo. E os porcos, quem que engorda? A senhora? É assim. Os porcos é do Gels, né? É do Gels. É do rapaz, filha. Aqui do lado? Mas é ela que. É ela que. Ela que alimenta, que já cuida. Você já foi no pesqueiro do Bart ali? Não fui, não. É a mulher do Bart é filha dela. Ah, eu passei na frente ali do pesqueiro. Aqui tem, aqui tá tão a mulher do Bart é filha dela. Ah, é o almoço dos porcos. Almoço dos porcos. Ah, é batata, lógico, né? Aí me esganha a batata aqui, é. Batata, põe farelinha. Põe farelinha e dá pro porco. É. Que hora que a senhora dá essa comida pra ele? Qualquer hora? Qualquer hora. Eu levanto cedo pra mim, eu tá dando galinha dele. Mas agora já matou os porcos, tem só um milhãozinho? Tem dois. Agora já matou os porcos. Só tem... Lá o retrato dos porcos. Tá lá o retrato. Agora tem dois. Tem dois porquinhos, ele vai. Ele também. A gente pode olhar os porcos lá? Pode. Pode? Vai lá ver. Ah, já vamos olhar. Não posso esquecer. Ô Zé, você pega o sabão pra nós? Sabão, senão eu acabo esquecendo aí. Oi? O sabão. Eu sou louco pra esquecer as coisas. Depois pega. Olha o paiozinho. Paiozinho de mim. Será que tem galinha chocando? Não, não tem. Só tem o ovinho da Indês ali. Aqui o que fazia, que ah, fazia, esse aí que eu fazia a querer. Onde primeiro era esse aqui. Era isso aí, né? Ó, galinhona. O pai comprou um boninho, não é desse aí, não. Aquele pequenininho. É assim, né? O ia. Ah, é aqui? Nossa, porquinho dois aqui, ó. Esse aí tá. Isso não tá aí, como o Remedio falou. O Aná comia tudo. O baiano matou, foi pescar, matou 5 frangos, foi uma palavra 5 frangos. Filmar alguma coisa de roça, né, seu Lázaro? É, só filmou lá, só tinha ovo ali, tem bastante, olha lá. Ah, ali tem mais. Mas será que a galinha vai chocar aí? Tá chocando? Ah, tá chocando. Ela deu uma saída, né? É, saiu. É. Isso aqui que é a roça, né, seu Lázaro? É dessa roça que o senhor tem saudade. É essa mesmo, justamente. Ainda bem que ela mora aqui do lado seu, né? É essa mesmo. Tá bom. Eu queria filmar o senhor junto com ela. O senhor não fica, Lélia? Ah, fica. Pra gente fazer, de repente, faz a capa do vídeo. Vocês dois juntos. Ficam vocês dois aí. Um do ladinho do outro. É, e eu... Uma landinha. Isso. É, de landinha. Só fica ruim que o seu é mais alto que ela, né? É. Mas a gente dá uma baixadinha aí. Isso aí, tá bom. Ficou bom. Beleza. Gente, obrigado, viu? Obrigado, seu Lázaro, ter recebido nós aqui. Obrigado, meu Deus do céu. Não sei nem falar obrigado. E a dona Yolanda pelo sabão. Nossa, que delícia. É. Pimenta lá também. Não, eu tenho certeza que é bom. Se o seu Lázaro tá usando, deve ser bom, né? Não é possível que vai ser ruim, que ele vai querer uma coisa ruim, ficar aceitando. Por educação, não acredito, né? Faz de conta que o senhor tá lavando roupa. Faz de conta. Vai lá, vai lá. Ô, seu Lázaro, eu acho que é a primeira vez que o senhor tá fazendo isso na vida. Acho que o senhor nunca fez. Não, eu já fiz. O senhor já fez? Já fiz. Ué, mas quando? Ah, quando faltou a mulher, alguma dia que a mulher não estava em casa? Não.
Eu já fiz muito isso aqui quando eu era solteiro. Ah. Quando eu era solteiro, minha mãe ficou mais de um ano na cama com os problemas. Então eu com meu pai, nós que tínhamos que fazer almoço, tínhamos que fazer janta, arrumar a cozinha, lavar roupa. Eu fiz muito aqui. Não tinha escova, não. Aqui, era na mão, assim. Ele para aqui. Eu fiz isso aqui tudo, meu filho. Então o senhor já fez isso aí? Eu já fiz isso aqui. Eu pensei que era a primeira vez que o senhor tinha feito. Não, o Diogo falou que quando a mãe dele morreu, fazer, ficou com 3 anos. Fazer almoço. Moleza pro senhor, então. Uma cozinha, aliás, panela. Isso aí eu fazia todo dia. Todo dia. Quando não era eu, era meu pai. Aham. Meu pai que fazia, um ia para a roça, fazia o almoço, levava. E como que vocês areavam a panela? Era com areia mesmo? Com areia. Era de verdade, era, né? Era areia de verdade. Aqui mesmo, aqui tem, no barranco, tem uma veia, é areia. Que é mais areia. É areia, uma areia branca. Branca. Aí tirava aquela areia, lavava ela na água, ficava... Ah, era muito, esse bombril aí perdia longe pra ela apalhar. Que legal. Com sabão de cinza. Com sabão de cinza, é. Com sabão de cinza. Mas daí era sabão que a mãe tinha feito já ou vocês pegavam com outras pessoas? Não, minha mãe fazia também. Sua mãe também fazia. Minha esposa fez muito sabão. Ela fez muito? Fez muito. Sabão, fez muito sabão. Né? Que legal. É isso aí. O senhor quer deixar uma mensagem para os jovens que vêm chegando hoje? O senhor que está com 76? Eu deixar uma mensagem para eles. Se fosse coisa que pudesse, esses jovens, mas uma coisa que eles deixasse dessa tarde de droga. Largasse droga. Isso aí, para mim... isso aí estraga os jovens. Droga, mexer com droga. Tchau, filha. Bom dia. Boa tarde, né? Tchau.